proposta, que eu entendo que era do Skank e do Marcelo, os fundadores do Planet e tal, era a liberação da maconha. Era um discurso que era, algumas coisas eram traduzidas do inglês, porque era uma coisa baseada no Cypress Hill, né? Uma erva natural não pode te prejudicar, assim. Ela disse, ela pode te prejudicar, cara. Ela pode te prejudicar de várias formas, como qualquer coisa. O discurso era febril, era jovem, juvenil, inflamado, mas era de coração. Tinha muitos erros de gramática nas letras, nas minhas, inclusive. Eu acho que agora, mais de 10 anos depois, a gente pode fazer um discurso um pouco mais informado, com mais base, com mais responsabilidade. Mas eu acho que o Planet Hemp foi muito importante, porque colocou a discussão na mesa. Agora a família brasileira, ela discute o assunto maconha e etc. na mesa do jantar, que era uma coisa que não se discutia, não se falava isso na mesa, na reunião em casa, pai com filho não falava sobre esse assunto. Era um assunto tabu. E eu acho que tudo tem que ser discutido pra ir pra frente, entendeu? Os meus discursos no Planet, assim, até na letra de Queimando Tudo, assim, eu não falo assim diretamente sobre ela, porque eu achava que o Marcelo e as letras que tinham do Skank já tava falando já diretamente, abordando já de cara, então eu podia metaforizar mais. Podia falar de outras coisas que tem a ver com a erva. Assim, o efeito social, o efeito físico, o efeito psicológico, como você age diferente quando fuma, quando você age, como é que você fica quando tá sem ela, inclusive, porque depender de qualquer coisa é muito ruim. Depender de qualquer coisa é muito ruim, é um assunto que tem que ser abordado. Se o Planet voltar agora, cara, acho interessante abordá-la com o que a gente sabe hoje em dia mais sobre o que realmente prejudica, o que realmente não prejudica, que são poucas coisas. Mas a gente gosta de fumar, eu acho que isso é o direito do cidadão, mas eu acho que um dia a gente chega lá. Depois que o cultivo da erva, ele não provocar, não tiver relacionado com o tráfico de armas, com armas e violência em volta dele, né? Quando estiver envolvendo armas e morte, eu acho que é um assunto que tem que ser abordado com a máxima delicadeza e a máxima atenção, assim. Então acho que essa volta do Planet, eu não sei se vai acontecer ou não, mas eu gostaria de estar nessa volta do Planet com as letras um pouco mais, vamos dizer, com base.